da cidade de um serviço particular. Particular? Ah, saquei. Fragile Express? Esse mesmo. Já falei com o representante deles. Pedi para carregar o barco com os suprimentos que você trouxe. Ah, aposto que as pessoas de Lake Knot vão ficar empolgadas ao ver alguém chegando no porto. Já deve fazer um tempo. Desça lá no porto quando estiver pronto. É bem do lado da distribuição. Não se preocupe. Nunca chove em Port Knot. Fica à vontade para descansar no seu quarto antes de partir. O seu trabalho é beneficiado, certo? Thank you.
Tenha uma viagem agradável. Continue persistindo. Partícula de Deus que permeia toda a existência. Ah, então foi você que meteu ele nessa bomba. Ferida, mas não derrotada. Ouvi direito. Bridget Strand morreu? A última presidente da América, morta e queimada. E agora a menininha que vai ocupar o lugar da mamãe. Mas nem fudendo. Ela não serve pra política, não é mesmo? Relaxa. Eu vou achar... E cuida muito bem dela. Olha, eu acabei entendendo a verdade sobre o Death Stranding. Novatinhas não sabem de porra nenhuma. A menina, por exemplo, ela não é como a gente. Ela não curte Dooms. Ela curte mais destruições em massa. Uma entidade de extinção. Ai, ninguém quer se conectar comigo por causa do meu aperto de mão. Ainda bem que eu tenho uma boa conexão com o outro lado. Pra você? Você não é uma ponte. Quanto a mim, eu tô ligado a tudo. A esse mundo, aquele mundo e a nossa linda anjinha da morte. Sozinha de nada em toda essa merda já era. Mas e aí? Vai continuar esmurrando ponta de faca? Não era isso que o heróizinho queria tanto? O fim do jogo. Segundo a avaliação de danos, uma única obliteração acabaria com Portmont City. Se uma EP tiver contato com um civil, vai ser o fim. Isso não vai rolar. Você tem que dar um jeito na EP agora. Thank you.
Incrível. É simplesmente inacreditável. Pela primeira vez na história. Um ser humano derrotou uma EP. Se não fosse repatriado, acho que seria impossível. Além do contato com seus fluidos, não ter risco de obliteração, seu K também é rejeitado pela praia e seu sangue pode banir as EPs do nosso mundo e devolvê-las ao outro lado. Você trouxe esperança, Sam. Talvez ainda haja salvação. Você é demais, Sam. A Emily tá te esperando no oeste. Agora vai pro barco. Tá pronto. Leve os suprimentos para Lake Knot City. Esse é só o começo. Vai de carona no barco, Sam? Antes disso, você tem que abandonar qualquer carga que ainda não conseguiu entregar. Seria uma pena deixar algo importante, ainda mais se estiver perto da entrega. Meu conselho? Guarda no seu armário em Port Knot City. Mas se quiser, pode adiar sua viagem de barco até resolver tudo. Você decide. Aceita? Então você conseguiu. Eu não sou tão frágil, apesar do meu nome. Você viu aquele babaca também, né? Higgs. É o líder de um grupo separatista. Acho que ele estava controlando aquela EP. Ele deve ser de nível 7. Talvez mais. Parece que sabe muito sobre ele. A gente trabalhou junto. Nós tínhamos um contrato. Trampava com terroristas? Tudo por grana, né? Ele era diferente na época. Qual é a sua?
Quer salvar o mundo ou quer foder com tudo que nem ele? Eu quero... Eu só queria que fosse diferente, tá? Nossa carona. Relaxa, ainda funciona. Vem, somos a última carga. Vamos chegar amanhã. Eu te disse, Sam. O passado não some. Olha, quero pedir uma coisa. É aquele escroto, o Higgs. Você lembra? Nós temos que ir, Sam. Eu não sabia até você falar que eu estava viva.
A vida parece a morte quando estamos sozinhos. Você tá quente. Não quero ir pra casa. Não quero ir pra casa. Toma um filtro dos sonhos. Use ao dormir. Protege de pesadelos. Eu estou sempre com você. Esqueceu como ir pra casa? Vem. Vou até a metade. Aí você faz o resto sozinho. Melhorou? Eu te espero na praia. Me encontre. A gente costumava brincar muito aqui. Você me trouxe. Eu não conseguiria sozinho. Se tiver um corpo para voltar, não dá para ficar indo e vindo. Será que pode voltar para o leste por aqui? Só se você unir todos nós, Sam. Eu vou te esperar na praia. Me encontre. Não sei como você dorme. Vai um aí? Bem-vindo a Lake Knot City. O quê? Nada. Vem. A carga é de Port Knot City para Lake Knot. Agora é com você. O terminal fica para lá. Já eu vou resolver umas coisas. Tchauzinho.
pode solicitar aprimoramentos para estruturas. Se tiver uma que você usa muito, é uma boa ideia.